pensar no vosso descanso, no vosso relaxamento, na remoção, na eliminação da vossa ansiedade, do vosso stress. Se no meio disto tudo conseguimos pôr um bocado de animação, alto astral, não é? Energia no teu ser, na tua pessoa, melhor ainda. E hoje vamos ter, eu diria um ASMR rápido, para quem gosta de sons de mãos rápidos. Vamos a isso, vamos ter um desses para variar um bocadinho também e para que tenhamos também outro género de triggers no canal também, para não ser sempre os mesmos. Vamos a isso, vamos fazer um grande sonsaço, um grande relaxamento mental e corporal. Eu literalmente quero tirar de vocês toda essa nébula que está à vossa volta. Vai ser bom, vai ser bem nice. Vocês vão gostar, eu prometo. Mas, bom, vamos a isso. Canta likezão aí no canal, tá bem? Quando esse vídeo chegar aos 200 likes, 200, voltamos a fazer um fast hand moves, tá bem? A remover a vossa ansiedade, o vosso stress. Mas até lá, ficamos com este. Espero que gostem, tá bem? Dá um canta likezão. Subscreve. Se ainda não és subscrito, tá bem? Vamos eliminar a tendência de não subscritos no canal, tá bem? Há muito seguidor do canal que segue, mas não é subscrito, por isso, se ainda não és subscrito, verifica lá em baixo, ali alguns em baixo, se já estás subscrito ou não, e subscreve, está bem? Obrigado. Bom, vamos lá começar então por aquecer, temos que aquecer os nossos ouvidos, neste caso tu tens que aquecer os teus ouvidos, eu tenho de aquecer os meus ombros. As minhas mãos e os meus braços para que consiga remover bem, muito bem, toda essa nébula à tua volta. Vamos remover isso tudo, vamos aquecer primeiro.
sucesso, digo eu. E de certeza que te sentes bem melhor agora. De certeza absoluta, é, não é? Eu sabia. Nice, ainda bem que pudeste vir, ainda bem que assististe ao vídeo. Assim faz mais leve, mais fresco, com uma visibilidade.